Amém. Que Deus continue abençoando cada coração, fortalecendo a alma de cada irmão. É um grande privilégio poder estar aqui mais uma vez. Sempre que nós nos reunimos em nome de Jesus Cristo, é um grande privilégio. Eu não sei o que nós faremos nos dias em que nos for tirado o privilégio de reunir. Quando teremos que ter reuniões clandestinas, em lugares clandestinos, porque será exigida a marca da besta. Eu creio que isso está muito próximo, por isso o apóstolo São Paulo disse que nós devemos sempre animar, convencer as pessoas a congregar. Porque quanto mais próximo daquele dia está chegando, mais devemos congregar. Isso é a Bíblia. E aonde estão dois ou três reunidos em seu nome, ali ele está. Então, a mamãe chegou a dizer que é um pecado ter um culto na cidade e a pessoa não vir. Se Jesus está ali, por que que não veio? O que que há de mais importante além de Jesus Cristo? O que que há de mais importante do que a nossa salvação? O que que há de mais importante do que o nosso arrebatamento? O que que há de mais importante do que alcançar a fé para o arrebatamento? A Urbana falou que nós estamos trabalhando pela fé que vai nos arrebatar. E fé é um dom de Deus. De fé em fé, de glória em glória. À medida que a palavra vai sendo aberta ao nosso entendimento, esta fé vai se instalando, e à medida que esta fé vai se instalando, nós vamos sendo transformados. E isso, por isso que o apóstolo São Paulo, ele escreveu, né, em Hebreus capítulo 10, não como é costume de alguns, né, que têm costume de abandonar a congregação. Não queremos estar entre esses que têm costume de abandonar. Queremos estar entre esses que congregam. Amém, amados? Hebreus 3, a partir do verso 21, eu quero continuar falando sobre esse tema do sangue. Esse é o tempo, de acordo com a profecia, Romanos 3, verso 21. Esse é o tempo, de acordo com a profecia, aonde o Espírito de Deus está aplicando o sangue em nosso coração. Que era na festa da expiação, no dia 10 do mês 7, quando o sumo sacerdote, que representa Jesus Cristo, entrava atrás do véu, uma vez no ano, com o sangue do cordeiro, ou sangue de um bode, melhor dizendo, para aplicar esse sangue atrás do véu, no lugar chamado propiciatório. Esse véu lá atrás representa a nossa pele humana. O propiciatório representa o nosso coração, onde está a alma. E hoje é o dia em que o Espírito Santo está aplicando este sangue atrás do véu em nosso coração. E esse sangue hoje é o Espírito Santo. E esse é o documento de propriedade que você carrega, de que você é um herdeiro das promessas que estão nesse livro e que você está debaixo do pacto. Por isso que Jeremias comprou uma terra do seu parente e lavrou o termo de compra e guardou o documento num vaso de barro. Aí ele vai para o cativeiro quando ele ainda é um menino, jovem. Porque quando ele voltasse do cativeiro, depois de 70 anos, ele viria aqui naquele pote de barro, pegaria o documento de propriedade para provar que aquelas terras pertenciam a ele, porque o documento está guardado num vaso de barro. O vaso de barro é você. E o sangue é o documento de propriedade de que você é um herdeiro. E Deus coloca esse documento aqui atrás, num véu, num pote de barro, e esse documento é o Espírito Santo. Por isso, nosso parente redentor, Jesus Cristo, toma esse documento. Em Apocalipse 5, foi o documento que Adão tinha, ele perdeu. E o nosso parente recupera esse documento. E nada mais é do que a vida do próprio Deus, morando em nosso coração. E esse é o dia desse sangue estar sendo aplicado atrás de um véu, que é essa pele humana. E ali dentro, Deus está colocando isso para testemunho de que você é um herdeiro e de que ele aceitou o sangue por você.
O sangue tinha que ser aplicado no dia da expiação, atrás do véu. Isso é muito importante e muito sério. É o que trata o livro chamado Livro da Redenção, que é o que a gente chama de os mistérios dos sete selos. Esse é um mistério que o budismo não vai alcançar, o catolicismo não vai alcançar, a denominação não vai alcançar, os judeus não estão alcançando isso, somente o eleito alcançará isso. Porque esse é um documento que Deus te dá, ele é abstrato, você não pode tocá-lo, mas ele é real e verdadeiro. A vida é abstrata, mas você não pode pegar a vida na mão, mas ela existe. Se você abrir uma semente, você não vai encontrar a vida, mas ela está ali, ela é abstrata. Se abrir você pelo meio, ninguém encontra a vida, mas ela está ali. Ela é abstrata, mas está ali. O amor é uma coisa real, mas é abstrato. Você não pode me trazer isso nas mãos, mas ele é real. Então esse documento, ele é abstrato, ele é colocado em seu coração pelo Espírito Santo. E esse é o documento, esse é o título que aquele anjo de Apocalipse 10 entregou a esse anjo. Um título. Qual título? Que o sangue foi aplicado nele. E se o sangue está aplicado em você, não há pedido que você faça que Deus não te dará. Não há poder no inferno que poderá te atingir. Porque você está em comunhão perfeita. 1.000 cairão de um lado, 10.000 do outro. Nenhuma doença, nenhuma praga, nada. Porque você está debaixo dessa proteção, que é o sangue de Jesus Cristo. Por isso Paulo falou, eu não vou me gloriar em nada. Olha, conheço um homem que foi num lugar, no terceiro céu. Ele ouviu coisas e viu coisas, mas ele não pode falar. Eu não vou me gloriar disso. Mas eu me glorio numa coisa, na cruz de Cristo. Amém, amados? Vamos ler a Bíblia. Romanos 3, verso 21. Mas agora se manifestou sem a lei a justiça de Deus, tendo o testemunho da lei e dos profetas. Agora grava isso, que isso é muito importante. Os dias da voz do sétimo anjo, quando tocar a sua trombeta, se cumprirá o segredo, como anunciou aos seus servos os profetas. Então, esse testemunho, esse segredo, esse preço pago pelo Calvário, está por toda a Bíblia, de Gênesis a Apocalipse. E não há outro lugar debaixo do qual Deus se encontra com o homem. Por isso que esse mundo nunca encontrará salvação, porque esse povo não quer se arrepender. Esse povo não sabe nem o que é pecado. E eles não encontram lugar para se arrepender, porque Deus fechou a porta para eles. Porque a única forma de entrar é através do arrependimento e fé no sangue. Agora veja, isto é, a justiça de Deus pela fé. É a coisa difícil de aceitar, porque é muito simples, de que nós estamos perfeitos aos olhos de Deus, sem mancha, sem mácula, sem nada, através de fé no sangue de Jesus Cristo. É muito simples, porém é a verdade. Quem não aceitar isso, ficará de fora. Porque o homem está sempre tentando botar alguma coisa a mais. Veja, pela fé em Jesus Cristo, para todos e sobre todos os que creem, porque não há diferença, porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, sendo justificados, olha a palavra, gratuitamente. Então eu não tenho que pagar nada, não tenho que acrescentar nada, não há nada que eu tenha que fazer, o preço já foi pago. Mas como é que posso aceitar? Eu tenho que crer. Se eu não crer, não fará efeito. Veja, gratuitamente pela sua graça, então não é porque obedecemos a Deus, é por sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus, ao qual Deus propôs para propiciação. Então veja, a palavra propiciatório e a palavra propiciação quer dizer tornar, aceitar, tornar aceito. Veja, ao qual Deus propôs para propiciação pela fé no seu sangue, para demonstrar a sua justiça pela remissão dos pecados dantes cometidos sob a paciência de Deus, para demonstração da sua justiça nesse tempo presente, para que ele seja justo
e justificador daquele que tem fé em Jesus.